respiração tá mudada. Me lembrou de algumas paradas. E a imagem da minha coroa e de duas frases já se destacava. Minha rainha guerreira, meu tudo. Te amo no passado segundo. E a frase que ela liberou pra mim agora é o que falo pro mundo. Porque você não precisa disso. De mulher de verdade só gosta de um homem que queira um compromisso. Vi a minha mãezinha chorar e eu sentado no banco dos réus. A lei do homem é palha e meu advogado se encontra no céu. Minha...